Oi galera, tudo bom com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vim falar coisas pra vocês, né? É aqui faz muito barulho, porque eu moro na mercearia. Aqui, ó. Eu vou entrar pra vocês verem a minha casa normal, né? Olha, essa é a minha casa, só que tá tudo escuro, mas isso aqui também são paredes brancas, né? Ali o calendário. Vou acender a luz pra você ver, tá? Opa! Aqui, ó, minha casa. Apaguei. Então, aí, minha casa é uma mercearia e a casa é aberta. Aqui tem uma porta, mas a gente não fecha. Aí eu gravo, às vezes, na mercearia. Aí faz muito barulho, até quando eu gravo lá dentro, tá? Espero que vocês entendam. Tchau. Beijão.